Pois, pessoal, estamos aqui para mais um vídeo do Rolf Toast. Estamos aqui em segunda dama.
já abri a Mega Cash. A ver se me calha alguma coisa. Já vem Brawler, ao menos. Deve ser épico. Leão, não me acredito. Leão. Pessoal, calhou-me Leão. No meio de um vídeo. Oh, meu Deus. Leão. No meio de um vídeo.